Dias, como é que vocês estão? Preparadíssimos para mais um dia? Deixa eu ver aqui nos comentários quem já está online. Boa noite, Raquel. Boa noite, Rodrigo, Lívia. Pessoal da IBN. Deixa eu ver. Ó, tô vendo rostinhos que eu já tinha visto, hein? Vamos deixar a galera entrar. Oi, Gomes, boa noite, Simone, muita boa noite, gente. E aí, o que que vocês estão de expectativas por hoje? Qual é a aula que vocês mais estão animados? Conta para mim aqui nos comentários. Vamos rapidinho, senão, ó, vai atrasar nossa programação maravilhosa, porque hoje tá pra variar, né? Porque todo dia de alegria. Oi, Felipe, tudo bom? É, galera. Tava dando uma olhada na programação. Dei aquela fuçadinha nas redes sociais de cada um. Olha, tô até vendo. Que bom que você está animada. Eu também estou, pra variar. Eu amo Neurolovers. É, gente. Vamos para mais um dia, mais sorteios, mais conteúdo bônus, mais tudo, principalmente mais dopamina e serotonina. Boa noite, Roberto, Ademir. É, a galera tá entrando em peso hoje, hein? Vamos lá. O sorteio de hoje nada mais é do que neuroeducação. A gente sabe que é maravilhoso essa parte de neuroeducação, mas a gente também tem outros cursos que a gente vai sortear também. Amanhã tem o marketing sensorial, depois tem o neurobranding, neurogestão. E é claro que a gente não podia deixar de ter o último surpresa. Sorteios de hoje. Não se esqueçam de ir lá no nosso post, lá na rede social vizinha, lá no Instagram. Lá tem um post escrito sorteio. Dentro daquele post, na hora que você arrasta para o lado, a gente tem um carrossel com todos os sorteios daquele dia. Ai, Bia, mas eu já comentei. Comenta de novo, marca mais duas pessoas e vamos fazer o negócio acontecer. Todo mundo tem que saber sobre neurociência e vocês sabem muito bem disso. Os bônus são os materiais extras? Sim, exatamente. É exatamente isso que eu vou falar agora. Gente, esses materiais extras, esses bônus são essenciais para nossa educação, para nosso aprendizado, né? Eu tenho um material de apoio ali, principalmente na hora que o seu chefe vira e fala, ah, então me prova. Aí você olha, fala assim, eu te provo. Olha isso, vamos aplicar isso na nossa empresa. Se você é o chefe, aí é o melhor ainda. Temos o nosso bônus de R$ 1.000 durante a NeuroWeek, para na hora que você adquirir o nosso carro-chefe. Alguém sabe qual é o nosso carro-chefe? Ó, o pessoal tá só começando a comentar. Ah, show, galera! Nosso curso de neuromarketing. Que vamos ser sinceros, todo mundo deveria ter isso, né? Todas as empresas deveriam saber de cabo a rabo sobre neuromarketing. É, gente. É, eu acho que a gente já pode começar. O que vocês acham? Ai, ai. Só uma coisinha, detalhes à par. Vocês estão fazendo anotações, certo? Não esqueçam de fazer as anotações. Porque ao final da NeuroWeek, você vai compilar essas anotações que você fez, esses insights, os mapas mentais, tudo isso compilar e transformar num arquivo para enviar lá para o nosso e-mail para você conseguir o seu certificado. Lembrando, não é em uma palestra, por uma aula, por outra aula, por outra aula. É ao final da semana, da NeuroWeek, ok? Vamos ver. É isso. Temos recadinhos? Não.
gente, não se esqueçam de se cadastrar, de para você ganhar o seu bônus de R$ 1.000 durante essa Neuro Week, para você adquirir um dos nossos carros-chefes, nosso curso de neurociência aplicada ao consumo, ou melhor, neuromarketing. Nossos sorteios, não se esqueçam de ir lá naquele post, lá no Instagram, comentar nas fotos, responder nosso questionário que tá lá no link. E assim você pode concorrer à neuroeducação. Maravilhando! Lembrando, o sorteio é lá no finalzinho. O material bônus que já tá liberando, estamos liberando conforme as coisas estão acontecendo. É muito importante para você aprender, para você se dedicar a isso. E é isso. Olha, estamos na metade. Um pouquinho para trás da metade, mas estamos na metade. Vamos ver se o Roberto tá por aí. Tudo bem? Como é que você tá? Tudo ótimo. O que podemos esperar dessa aula maravilhosa de hoje? É, a gente vai falar um pouquinho da adoração ali da galera pro refrigerante. Quem é Ai, que fiquei animada só de ler o título de Cases Reais. é? Ali a gente vai brincar um pouquinho ali com teste cego, teste de marca. Meu Deus, Espero eu que o pessoal adoro. curta. Tenho certeza que a galera tá super animada aqui e vai engajar. Vamos E com lá, você? vamos fazer todo mundo engajar. Opa, boa noite, pessoal, tudo bem? É, vou começar aqui a compartilhar aqui com vocês ali essa apresentaçãozinha. Tudo bem, Tatiana? Verdade! Quanto tempo! Que bom revê-la! Bom, né? Bom ali ver amigos de longa data. Pessoal, vocês estão conseguindo ver? Tô, ao mesmo tempo aqui que eu estou fazendo aqui a minha apresentação, eu quero ver se vocês conseguem ver, tá direitinho, dá para ler, tá tudo certinho. Show de bola, show de bola. Pessoal, a ideia aqui desses 40 minutinhos que a gente vai ter foi um trabalho ali que eu fiz dentro da UFRJ, na Universidade Federal ali do Rio de Janeiro, na Escola Politécnica e na Escola de Química. Foi um trabalho que foi feito ali por uma aluna minha, ela me chamou, eu tive a honra ali de participar ali como orientador dela, né, da Gabriela. E a gente decidiu colocar um desafio, né? Fazer ali um teste conjunto de aceitação ali de marca e atrelar esse teste em um EEG, um eletroencefalograma, né? E a gente avaliou ali como é que o pessoal aceitava ali a marca, né? São alguns pontos ali interessantes, porque nesse caso a gente está avaliando refrigerantes. Então, quando a gente fala em refrigerante, a primeira coisa que vem na cabeça é Coca, Pepsi, né? Então, a dupla ali, né? Sempre ali nas brigas, né? Entre quem é que fica com quem, né? Pode ser Pepsi, né? Então, todo mundo ainda se lembra ali dessa relação ali, né? Dessa comunicação que teve algum tempo atrás, né? Vamos lá, vamos começar aqui a apresentar para vocês. Então, olha só, então eu junto com o professor Lauro, que foi também que é professor da Escola de Química, né, a gente trouxe aqui, né, esse grande objetivo, né, que é utilizar uma técnica de neuromarketing ali para fazer esse teste de aceitação ali. E
atrelado, né? Então você tem EEG e você tem ali um estudo tradicional ali, né, de qualitativo, né, de perceptivo ali dessas marcas, né? Então um ponto, né, é crucial aqui já começa ali com a escolha ali das marcas de refrigerantes ali desse mercado. E uma vez feito isso, né, um objetivo ali um pouco mais específico é determinar, poxa, uma vez que eu tenho esses refrigerantes, como é que eu vou escolher? Como é que vai se formar ali essa tomada de decisão, né? Então, a gente quer avaliar justamente esse efeito da marca. Então, a gente vai comparar, né, teste cego, né, com um teste ali com marca, ou seja, a pessoa tem a informação, né? E em cima dessa percepção, ela vai lá pontuar ali esses, né, esses pontos, esse gosto, né, essa sensibilidade que ela vai ter ali a um determinado, né, um determinado refrigerante, né, e a gente vai ver se a resposta biológica, né, tá condizente ali com a resposta ali, no, no, na sua pergunta qualitativa, né? Então, é esse resultado ali que a gente vai querer, no final das contas, né, avaliar, né, ver se a gente, do ponto de vista biológico, né, a gente não mente, mas quando a gente vai fazer ali algum preenchimento ali, né, de pesquisa, isso muitas vezes pode acontecer. Então a gente vai ver se, né, como é que funciona ali essa dicotomia, né, que a gente tem ali no nosso dia a dia, né? Quem nunca ficou ali em dúvida entre um produto e outro, né? Especialmente quando a gente está falando ali de bens de consumo, né? Então isso acaba sendo ali, fazendo parte ali, né, na nossa escolha ali diária, né? E um ponto principal aqui é trabalhar a análise sensorial, né? Então, a gente tem, né, diversos sensores, né? Então, de certa maneira, né, a gente pode a gente pode ter o sentido ali ajudando ali na tomada de decisão. Então você tem ali visão, você tem olfato, você tem gosto, tato, audição. Então muitas vezes, né, o nosso cérebro, ele fica até confuso quando ele vê um produto muito bonito, né? Aí você fala assim, poxa, aquele produto me deu vontade ali de comprá-lo, né? E muitas vezes o pacote dele pode estar cheio ali de sujeirinha ou ser pontiagudo. Isso já gera, de certa forma, né, uma desconexão ali com o produto na hora, né? Porque você começa a rechaçar aquele produto imediatamente, mesmo que você não queira, você já começa ali a deixar o produto de lado, né? É a mesma coisa, você vê um bolo super bonito, mas quando você vai provar, falta açúcar, ou falta um pouquinho de amargo, falta uma sensibilidade maior, e essa dissonância ali acaba afetando ali a nossa tomada de decisão. E muitas vezes a gente nem volta mais naquela loja, né? Isso acontece com muita frequência, né? Então, enganar, digamos assim, né, através ali dos nossos sentidos, né, é comum, mas a resposta biológica, né, vai ser na hora, tá? Então, como é que funciona, né, de certa maneira, essa sensibilidade, essa percepção ali sensorial, né? Então você tem o estímulo, né? Esse estímulo ele passa ali por um órgão receptor, né? Então você começa a ter ali essa sensação ali, por exemplo, de prazer, de dor, né? E isso gera toda uma carga sináptica que vai diretamente ali para o cérebro. E aí você tem a resposta. No final das contas, a gente já decide no momento que a sinapse é feita. Então é uma questão ali de microsegundos, né? E aí você decide ali pelo produto ou não, se você vai experimentar ou não, se você vai aumentar a frequência ali de compra, né, daquele produto ou não. Então isso é muito importante. Uma questão aqui, né, que a gente tenta avaliar, ou pelo menos, né, a análise sensorial tenta aplicar ali, né, de forma mais objetiva, né, é o seguinte:
né? Você levantar ali o perfil ali de cada produto, vendo os principais atributos, a intensidade com as quais esse atributo ali está dentro do meu produto, né? Então, isso daí é o que vai levar ali a uma tomada de decisão ali mais certeira e o convencimento ali do consumidor ali por esse produto, né? Então, além, é claro, que vão ter fatos, né, que vão agregar ali nessa tomada. Então, a primeira coisa que a gente faz é controle de qualidade. Então, quando a gente vai no supermercado, né, o fato de você já olhar, né, a validade ali do produto, se o produto está bem posto no planograma, se ele, no final das contas, né, tem alguma. Tá limpo, né, se ele está bem acabado, né, então isso daí ajuda ali na decisão. Né? E de certa maneira, né, você também tem ali a própria o próprio tempo que esse produto que a gente fala, né, o tráfego ali das pessoas ali no supermercado, e se o produto está muito parado na prateleira, então evidentemente tem algum problema ali com ele, né? Então você acaba o seu a sua O seu processo, né? Ou melhor, né? O processo desse produto ficar na prateleira, ficar no planograma, é muito elevado, né? Então, isso gera que a empresa faça ali, provavelmente, ali uma desova ali desse produto, baixando o preço. E a primeira coisa que, quando você vê preço mais baixo do que o tradicional, você naturalmente ali pensa: opa, alguma coisa tem. Ou ele está chegando perto da validade, né? Ou ele tem algum efeito ali de desova ali desse estoque. Porque que a gente tem ali, a gente acaba criando ali, né, essa pulga atrás da orelha, né? Então, você leva em consideração no final das contas, fala assim: pô, será que realmente vale a pena, mesmo com preço mais baixo, comprar esse produto, né? Se eu vou ter que consumi-lo ali muito rapidamente ou não? Né? Qual o problema que está por trás? Né? Então você já começa a criar ali um certo estigma com relação a ele. Né? Se isso funciona de maneira um pouco mais fluida, né, essa aceitação ali acaba sendo natural. Né? E evidentemente que você tem o peso da marca. Né? Então tem marcas ali que não necessariamente você precisa de estímulo. Né? Então, quando eu falo em refrigerante, ou falo em chocolate, qual a primeira marca que vem à cabeça, né? Então, o produto acaba, no final das contas, ali se sobrepondo, né, com a marca. Então, quando a gente se machuca, a primeira coisa que a gente corre ali na farmácia para comprar o quê? Band-Aid. Ele não é o produto em si, né? Então, ele é uma marca, mas que acabou virando ali, né, acabou se juntando ali com o produto, né? Então é interessante ali esse fortalecimento, né? Essa tradição que a marca traz, né? Esse branding que a marca traz. E uma vez que você quebra, no final das contas, né, esse link emocional ali com o seu consumidor, evidentemente que você vai a marca vai ficando cada vez mais enfraquecida. Isso até no momento ali de listar, por exemplo, do portfólio ali de uma empresa. Isso acontece ali até com muita frequência, né? É claro que, quando a gente fala, né, nessas questões ali de escolha, você tem dois lados. Você tem um lado objetivo, analítico, racional ali, né? E outro lado que você tem ali uma subjetividade ali muito grande, né? Então, de um lado, né, você tem ali pessoas que são responsáveis ali pela qualidade ali do produto, né, o que no final das contas ali, né, vão garantir ali na fidedignidade ali daquele produto, e os consumidores ali que vão escolher dentro da cesta de consumo tais produtos, né? Então, evidentemente que existe ali, né, a relação entre profissional e consumidor, né? E isso são relações ali distintas. Evidentemente, né, que os métodos analíticos, né, eles são designados ali com um objetivo de identificar ali o atributo ali daquele produto, né, o atributo daquela determinada marca, né? Então você tem ali uma modelagem ali por trás, né, e essa modelagem é bastante
robusta do ponto de vista ali, estatístico, mas também você pode trabalhar o outro lado, né, que é um método afetivo, né, que é justamente ver, né, o aceitação ou preferência do consumidor. Né? Então, como ele se identifica ali com aquele produto. Então, de novo, né, trazendo aqui o lado emocional ali do, no nosso case, né? O lado emocional, o link emocional que cada consumidor vai ter ali com cada produto ou com cada marca. Né? E muitas vezes, a gente também faz, né, os métodos ali discriminativos, né, que são, na realidade, uma avaliação ali entre diferenças sensoriais ou, de certa maneira, imperceptíveis. Por exemplo, né, você está fazendo uma degustação e você vê a coloração daquele determinado suco ou de determinado ali, por exemplo, até a água, a gente pode parecer, pô, a água é incolor, né, é inodoro, como é que eu posso ter, assim, essa diferença, né? Então, pela quantidade ali de bolhas que ela forma, a quantidade ali de minerais ali que está dentro, se o processo ali de limpeza ali da água foi feita por injeção ali de oxigênio ali para trazer, né, todo aquele borbulho ali quando a gente abre, por exemplo, uma garrafa, né, ou mesmo a fonte, né, da qual essa água, né, é retirada. Né? Então, existem pequenas diferenças ali, né, que a gente, do ponto de vista experimental, pode avaliar. Galera, então, no final das contas, né, o que que a gente vai trabalhar aqui, né? A gente vai trabalhar um método afetivo, que é esse teste de aceitação ali, né, para consumidores, né, com diferentes escalas, né? A gente tem ali uma escala hedônica que vale de 0 a 9, então todo mundo em algum momento já fez ali, né? Pô, pode, estou muito satisfeito ali, 10, aí estou nada satisfeito ali, zero, né? Todo mundo participou ali de uma determinada escala, né? Então, essa escala, normalmente, ela pode ser construída de forma não estruturada, né? Como essa questão ali do gostei, não gostei, você preencher ali uma gradação, ou uma forma estruturada ali, quando você já tem ali, digamos, você já induz ali o consumidor, né, a determinadas escalas, né? Então você já tem uma pré-definição ali desse processo ali de aceitação, né? Então, nesse caso, né, a gente trabalhou com uma escala não estruturada, né? A gente pediu para o consumidor ali avaliar ali aquele determinado refrigerante. E como é que, né, como é que se deu ali, né, a criação do refrigerante, né? Porque é uma criação incrível, né? Você tem ali um nível, entre aspas, né, de vício ali muito grande, né? Quem é que nunca levantou aqui, né? Quem é que nunca levantou e ficou com vontade de tomar uma Coca-Cola? Quem é que nunca, depois da ressaca, ali não toma uma Coca-Cola? Né? Então, nesse sentido, né, a gente pode, no final das contas, ali ver que no nosso dia a dia, né, esse movimento ali, né, é muito frequente, né? Então, o refrigerante faz parte. Eu sou de uma geração que chama geração Coca-Cola, né? Então, já diz ali por si só, né, essa relação aqui, né? Hoje em dia, né, você tem já uma geração muito mais saudável, então vai para um kombucha, né? Ali você tem ali grandes produtos substitutos ali no final das contas, né? Mas de forma geral acaba agradando, né, a gregos e troianos, né? Então, como é a composição, por exemplo, né, de um refrigerante? E nesse caso a gente está falando refrigerante à base de laranja. Então, se é à base de laranja, quais são os principais refrigerantes no mercado aqui brasileiro? Vamos lá, galera, vamos participar aí. Tô aqui de olho. Quais são os dois grandes principais ali refrigerantes à base de laranja hoje? Vai, vou dar uma dica, hein? Um começa com F e o outro? Fanta, Suquita, boa. Tem mais alguém aí? Fanta laranja, quem é que Quem são os genéricos ali, né?
Quem nunca tomou ali uma tubaína ali de laranja? Crush, cara, Crush era muito bom ali. Até hoje eu tenho saudade ali, né? Fruque, né? Essa relação aqui, né, com refrigerante, eu tô vendo aqui, né? É quase que uma relação ali, né, que vem desde a infância, né? Então você traz ali, né, todo esse processo emocional ali até os dias de hoje, né? E como é essa formação, né? Basicamente é água e açúcar. O restante é um tratamento químico que é dado, né, através de conservantes, através de corantes, e tem uma porcentagem ali de suco concentrado ali de laranja, né? Então, quando a gente olha todo o processo produtivo, cara, desde da extração ali da fonte, né, de água, né, até o bem final, né, até ali o refrigerante propriamente dito, né, quando se injeta açúcar, quando se injeta CO2, né, para dar todo aquele borbulho ali dentro do xarope, né, é um processo complicado, né, porque precisa ser muito bem avaliado para evitar resíduos, né, para evitar ali qualquer problema de qualidade ali que possa gerar para a empresa, né, um retorno ali desse produto. E muitas vezes o próprio varejista ele devolve. Então, se vem, por exemplo, latinha amassada, né? Então a tampa que está suja, né? Então vários riscos, oxidação ali da latinha, né? Isso daí gera um problemaço para a empresa, porque a primeira coisa que o consumidor vai ver é o problema ali estando posto no planograma. E ele já vai rejeitá-lo ali de cara. Então ele vai ficar ali no, na prateleira ali por muito mais tempo, né? Então essa rotatividade do produto ali vai ser muito menor, tá? E quando a gente fala ali da indústria do refrigerante, né, que é uma indústria ali bilionária, né? Isso começou lá desde o século XVIII, né? E que foi justamente ali, né? Consagrado ali pelo xarope de Coca-Cola ali com John Smith. Tem um museu em Atlanta, né, que é o Museu da Coca-Cola, que ela traz ali, né, a diversidade ali de refrigerantes, né, que ela produz ali no mundo inteiro, né? E uma das coisas interessantes é que você também tem um aspecto cultural, né? Primeiro, né, tanto o latino, ele gosta de coisas mais adocicadas, né? O europeu, ele já tende ali para um amar, né, para uma amargura ali um pouco maior, né? O asiático, ele já fica ali num ou muito doce, como é o caso do indiano, vocês devem até buscar ali uma marca, thumbs up, né? Aquilo é basicamente açúcar puro. Ou então para uma coisa assim mais ácida, ali com gotinhas ali de sal, né? Então é um paladar ali que fica ali, né, entre o azedinho, né, o doce, né, e o salgado, por incrível que pareça ali. Então você tem refrigerantes bastante exóticos ali na Tailândia, na Coreia, né? E isso, evidentemente, né, acaba cativando ali, né, o mercado consumidor. Por exemplo, qual foi uma um, um, já que a gente está falando aqui de Coca, né, quais foram os dois grandes lançamentos da Coca ali o que deram errado aqui no mercado brasileiro? Alguém se lembra? Ah, tem outro pessoal chique, só tá novinho. Assim, normalmente, né? Alguém lembra da Cherry Coke, né? Ali quando ela trouxe, assim, vocês são novos ali, né? Mas ela trouxe ali esse sabor aqui para o Brasil, né, um tempo atrás, depois retornou ali com uma edição ilimitada na época das Olimpíadas, né, e foi, infelizmente, ali foi um desastre ali, pelo menos na década de 90, ali foi um desastre ali monumental, né, então eles reavaliaram ali, eles delistaram ali essa, né, esse SKU, né,
né, esse sabor, né, e deixaram ali o tradicional. Outro que também não deu muito certo ali foi a questão ali da Coca-Cola Light, não sei se vocês se lembram ali, né, que era até meio azulzinho ali lá atrás, né, a Crystal da Pepsi, muito bem lembrado, né, também. Então tem vários, né, tem vários sabores que muitas vezes para o consumidor em geral brasileiro acaba sendo estranho, né? Então no final das contas isso, né, acaba afetando ali o andamento ali ou melhor, né, o crescimento ali de share ali da empresa, né? Então ela prefere muitas vezes focar ali no carro-chefe, né, que é a Coca-Cola tradicional, né, e seguir ali, né, com talvez edições limitadas como ela fez ali na época das Olimpíadas, né, que vão adicionar, né, o share ali, ou que vão acompanhar ali, né, o carro-chefe ali da empresa, né. Agora, evidentemente, né, que a grande sacada ali, que foi, né, no finalzinho ali de 63, né, e depois, foi a latinha, e depois em 88, ali a famosa vidrinho ali da Coca-Cola, né, que depois ali virou até um consumo ali para quem era, para quem gostava de colecionar ali aquelas mini Cokes, né. Então, isso acabou levando até um crescimento ali de vendas ali na época. E hoje, sem dúvida nenhuma, né, é uma empresa ali líder ali nessa na área que a gente chama, né, de consumo de bebidas ali não alcoólicas, né. Evidentemente, né, que isso tem uma razão de ser, né. Então, o que que está por trás disso, né, o que que está por trás ali da nossa decisão, né. Então, um fato importante, né, são os nossos, que a gente chama, né, de sensores, né. Então, a ideia aqui, né, no momento que você olha um produto, né, você já tem essa sensibilidade, essa percepção ali desse produto, tanto do ponto de vista de tato, quanto do ponto de vista de cor, de visão, né, de espaço, né. E isso, né, vai gerar ali uma necessidade ali para aquele determinado consumidor ali comprar o produto, né. Então a gente pode dizer que 95% ali, né, de todo esse processo de compra vem muito mais ali de um processo ali subliminar ali que a gente tem, um processo do nosso inconsciente, e 5% ali é de decisão racional, né, se eu compro ou não compro, né, quase uma decisão ali dicotômica, né, que a gente chama também de maniqueísta, né. E isso daí a gente pode, é um exemplo clássico, né, o iceberg. Então você tem ali, né, uma parte que a gente consegue visualizar e a outra que está por trás, que vem justamente o quê? Que vem dos neurotransmissores, né. Então você tem adrenalina, você tem endorfina, você tem serotonina, você tem oxitocina, né, vários neurotransmissores que vão, digamos, guiar ali a sua tomada de decisão, né. O fato de você comprar é só uma parcela adicional. E quais são as técnicas existentes ali de neuromarketing, né, que é muito comum ali no usada no mercado, né? Você tem dois tipos, né? Você tem a eletroencefalografia, que é o que é um tradicional ali chamado EEG, mas hoje em dia muitas empresas ali estão usando o rastreamento ocular, né, o eye tracking, né. Então é muito interessante ali você ver como o consumidor ali se comporta ali dentro de um supermercado, né, ou muitas vezes ali um supermercado virtual, né, e como ele faz ali, né, o caminho dele, né. Então o caminho do shopper muitas vezes é feito ali de maneira, né, a facilitar a compra dele, né. E muitas vezes o supermercado ele conduz, ou melhor, né, ele induz, né, o shopper a fazer esse caminho, né. Então muitas vezes ali você se perde ali, né, no, entre as gôndolas, né, falando assim, poxa, onde é que está tal produto, né. Então você vai ali e vai fazendo ali o seu determinado caminho. Mas também tem outras maneiras ali de capturar nessa relação, né. Você tem a ressonância magnética, que é muito mais
complicado, e isso acaba gerando ali um problema, inclusive experimental, né? Porque a gente precisa diminuir a nossa amostra ali de consumidores para avaliar exatamente qual ponto, né, da massa, das áreas ali do cérebro, né, que estão sendo ativadas ali no momento da compra. E tem uma coisa que é bem interessante e que está tendo e que já é usada nos Estados Unidos, mas aqui menos, que a gente chama de resposta galvânica. Ou seja, se a pessoa ali começa a suar, se a pessoa começa a criar, digamos assim, uma ansiedade ali por aquele produto, né, você consegue ali mensurar ali através ali de um sensor que é colocado ali na ponta do dedo. Né? Então, é muito comum ali nos Estados Unidos, principalmente quando a gente olha aquele Super Bowl Sunday, né? Então, eles aproveitam muitas empresas, então como a Ipsos, a Nielsen, né? Elas aproveitam também para fazer ali as pesquisas ali para determinados produtos. E esses produtos ali, as empresas pagam uma nota ali para terem, né, os seus filmes, que a gente chama, né, os seus comerciais ali expostos ali nesse Super Bowl Sunday, tá? E tem um outro processo que a gente chama de eletromiografia, né? Então isso é também é experimental, né? Você tentar ver ali, né, as respostas dos nervos ali, né, dentro frente, né, a um determinado produto, né? Então, esse é um, são dois pontos ali de dificuldade ali para ver na vida real, né? Então, o que que, no final das contas, as empresas ali ficam focadas, né? Elas ficam muito mais ali com o eye tracking e o EEG, por quê? Porque são dois instrumentos que têm uma portabilidade ali muito prática. Em geral, você pode inclusive ter EEG acoplado ali com o eye tracking, né? Então, a gente consegue ali medir concomitantemente, né, esses dois processos, né? Ou seja, o eye tracking, ele vai ver ali, né, como é que seu olho ali mapeia ali a gôndola, né? Então, muitas vezes isso acaba gerando, né, um efeito, né, de compra, né? Então, quando você tem um pop-up ali no seu browser, né? Opa, você vai olhar o pop-up, só se ele começar a subir novamente, né? Então, toda vez que você vai para aquele site, tem lá um bendito do pop-up, chega uma hora que você começa a rechaçar ali esse pop-up. Então, aquele produto você começa a tomar assim uma certa antipatia, né? Então, normalmente, né, esse clique ali per page ali, que também é colocado ali, né, no, nas mídias, né, principalmente ali no meio digital, né? Então, tem que evitar ali o excesso, né? O excesso de informação acaba confundindo o consumidor do que necessariamente ajudando, né? Então, quanto mais objetivo, quanto mais limpo for a sua mensagem, melhor, né? Porque senão ele acaba tendo uma dificuldade muito grande de absorver ali toda essa informação. E a gente sabe que existem, digamos, né, sensores ali no cérebro, né? Que são, que a gente chama, né, sensores somáticos, né, que eles focam ali, eles são muito pragmáticos, vamos dizer assim, né, eles querem saber qual a informação que você quer e vão diretamente lá. Então, informações adicionais não vão fazer nenhum efeito ali no seu processo de compra. Basicamente é isso que o cérebro, então, ele define ali, né, o seu rol ali de interesse, e o restante, o que cai fora ali, não vai ser considerado, né, até pela quantidade ali de informação que ele precisa processar, né? Então, e na medida que o cérebro vai fazendo isso, ele é como um computador, né? Imagina que ele vai para as coisas interessantes, ele vai sendo ativado; para as coisas não interessantes, ele vai desativando. Então, esse movimento, né, vai sendo quase que simultâneo ali, na medida que você vai analisando ali, né, cada produto, cada concorrente, né, a própria decisão de um determinado varejista e não no outro. Às vezes a gente quer ir por praticidade ali numa padaria, numa quitanda, e não necessariamente ali num supermercado, que você vai demorar muito tempo, que muitas vezes vai ser muito cansativo, né, difícil ali de achar determinados produtos, e isso, no final das contas, acaba tendo um efeito ali adicional. Mas antes da gente falar ali de EEG um pouquinho, né, a gente vai
gente só vai recapitular rapidamente, né, algumas áreas do cérebro, né? Então a gente tem o córtex, né, cerebral, né, onde você tem ali todo o processamento ali sensorial nosso, principalmente aqui no pré-frontal, né? Então toda a parte emocional, toda a parte ali que deixa a gente ali, digamos assim, né, tá no papa-fila, são 8 horas da noite, todo mundo quer comer, né? Então você fala assim, pô, vou pegar aquele Snickers, vou pegar aquele Doritos e vou comer. Né? Então esse é o lado ali impulsivo, né? É o lado emocional que você faz, né? Agora, muitas vezes você tem uma outra situação que é o lado motor, né? Então você isso daí muitas vezes está relacionado com o nosso que a gente chama de lóbulo occipital ali parietal, né? Então você tem aqui, né, o occipital tal, parietal, né? E isso está relacionado ali às nossas percepções primárias, né? Então, vou estender o braço para pegar alguma coisa, né? Vou caminhar até uma determinada situação, até um determinado varejista, ou no posto de gasolina, né? Ou vou no banheiro, né? Porque eu tenho uma necessidade básica. Aí todo mundo vai se lembrar ali da pirâmide de Maslow, né? Então, na medida que essa necessidade ali vai evoluindo, né? Evidentemente que o seu comportamento vai se adequando, né? E para a gente não só ter o fato ali de comprar, assim, não só por impulso, mas vamos colocar dessa maneira, ver o que está comprando, né? Prestar atenção naquele produto, né? É algo essencial, né? E onde está isso? Onde está essa atenção, né? Tá no que a gente chama de sistema límbico, né? Tem o sistema límbico serotoninérgico, né? E o sistema límbico dopaminérgico, né? Então, um vai te induzir, você vai naquele momento de compra e você vai fazer a ação da compra, né? Então, muitas vezes é isso que vai determinar ali a serotonina. A dopamina já tem um efeito ali, será que eu vou, será que eu não vou? Às vezes, né, você fica aqui nesse vai e vem ali, né, numa relação ali não muito certeira, e muitas vezes até quando você está em situações ali até de depressão, você evita de comprar, né? Então você precisa ali muitas vezes de um indutor químico para tomar a decisão. Essa relação também, né, está muito atrelada à questão de ansiedade e à questão de depressão do ponto de vista médico, né? Então muitas vezes você precisa ali ter mais neurotransmissores ali dentro do seu processo sináptico, tá? E evidentemente, né, toda essa relação, né, ela foi feita ali de forma experimental, né? A gente não tem conhecimento de 100%, né, como o nosso cérebro funciona, né? Ou até é um trabalho ali de tentativa e erro, né? E muitas vezes, né, esse trabalho ali vem adquirindo ali robustez ali na medida que o tempo vai passando. Todo mundo provavelmente ali já leu, né? Pense rápido, pense devagar, né? Então a gente tem um lado de evolução biológica, de racionalização, e outro lado que vem ali, né, do lado primário ali do cérebro, né? Que já traz ali, né, todo efeito instintivo, né? Então a gente tem esses dois sistemas, né? E muitas vezes, né, para ter esses dois sistemas, eles são o quê? Eles são levados ali através ali dos neurônios, né? Então você tem ali os neurônios como sendo o principal driver ali, né, de informação, né? Então, no momento que você tem o estímulo, né, ele é repassado para o neurônio, ele libera ali, né, o neurotransmissor, né, que vai ter ali um receptor que vai gerar ali um campo elétrico. E esse campo elétrico são as ondas cerebrais nas quais o eletroencefalograma vai ler e registrar ali essas ondas, né? Então, é aí que a gente começa a entender determinadas reações. Então, quando você está, por exemplo, naquela sensação ali, né, de meditação, ou quase que dormindo, né, fala assim, poxa, aquela aula xarope, ou aquela palestra, ou aquela reunião que não termina nunca, né, você está ali provavelmente com frequências ali, com frequências ali em torno ali de
8 Hz, que é quase naquela sensação ali de dormência, né, de sono vigília ali, né? Agora, quando você está acelerado ali, né, você quer fazer as coisas, você precisa se concentrar, você tem uma prova no dia seguinte, né? Aí você tem ali a sua sensação ali de beta, né? Que são um momento ali de aumento de frequência, de aumento de atenção e concentração. Então é nessa onda, né, que muitas vezes, né, os filmes, comerciais de forma geral, né, eles precisam se ater, né? Você precisa chamar a atenção primeiro do seu cliente e segundo, você precisa linká-lo ali do ponto de vista emocional. Né? Então, esses são chaves ali, né? São pontos ali, chave, para você conquistar ali o seu consumidor, né? Para que ele aceite ali o seu produto. Então, como é que a gente relacionou, né, o lado ali, né, né, o lado ali do teste de aceitação do emocional ali com essa resposta ali biológica? Existe hoje, né, um índice ali que a gente chama, né, um índice de engajamento, né, que foi produzido pela NASA. Ele tem o objetivo ali de deixar de tentar avaliar a atenção ali na época dos astronautas, né? Então eles precisam estar ali ligados, porque qualquer problema não vai ter salvação ali, ele vai estar jogado ali no meio do espaço, né? Então esse processo ali de engajamento, ele precisa garantir ali que o astronauta não esteja nem super ansioso, ou seja, naquele momento ali muito atento ali de muita atividade, nem tampouco ali de relaxamento, né? Então precisa ter uma certa temperança, digamos assim, né? Um certo equilíbrio ali entre essas ondas, né? Então eles fizeram ali esse teste experimental e viram que esse engajamento é dado ali, né, pelo tamanho ali da sua onda de excitação e também de relaxamento. E esse valor tem que ser ali entre meio, né? Então, acima de meio você está num processo de excitação, abaixo de meio você está ali num processo de relaxamento. Então, com isso é que a gente vai começar ali a trabalhar ali os nossos experimentos. Esses experimentos aqui, eles foram feitos ali pré-COVID. Tá? Então, essa relação ali, né, foi feita ali no momento em que todo esse mundo ali estava, digamos assim, em equilíbrio, e agora a gente está ali num processo, numa transição, digamos assim, né, desse processo. Então, muitas coisas ali precisam ser reavaliadas, isso é importante, porque todo o nosso hall de consumo, né, a nossa cesta de consumo mudou. Inclusive a forma com a qual a nossa cesta vem a gente. Você não precisa mais ir até o supermercado. Muitas vezes agora você tem um processo ali de delivery, né? Então, os serviços ali se tornaram ali cada vez mais relevantes ali no processo de compra, né? Mas voltando aqui aos nossos refrigerantes, né? Então a gente avaliou a marca Suquita e a marca Fanta, né? Em 4 grandes amostras, né? Então a gente colocou a amostra A e a amostra C como Suquita, B e D como Fanta. Só que qual a diferença das duas, né? Uma era identificada, a outra não, né? Então você tem ali um teste cego e um teste ali com influência da marca, né? E as ordens foram evidentemente mescladas ali para os diversos consumidores. Isso foi feito ali dentro de um laboratório, o laboratório do professor Lauro, na época, um laboratório ali de ciências do consumo, aqui na UFRJ, né? E a gente conseguiu ali, né, dentro desse controle ali experimental, ver a reação ali dos nossos consumidores. Nesse caso, eram estudantes. Então, aqui a gente tem todo o questionário ali que foi posto ali para esses estudantes, e eles tinham que avaliar ali a percepção deles, né? Então, dá ali uma nota para eles, né? Então, aqui está pequenininho, opa, aqui está pequenininho, mas varia ali de 1 a 9, né? Então, nesse finalzinho, eles tinham que dar ali uma notinha ali para essa percepção ali, né? Então, tanto da amostra não sem informação, com informação. Então, alguns pontos aqui importantes, né? Então, como é que a gente tratou esses dados, né? A gente tratou isso através de estatística,
né? Então, eu sei que muita gente morre de medo, mas hoje em dia a estatística ali é super relevante ali para a gente extrair ali, né, determinadas situações ali curiosas, né? Especialmente quando a gente está na área de marketing, né? Você quer ver mudança de comportamento, você quer ver range de preços, né? E aí, como é que o consumidor decide por um ou decide por outro? Então, cada vez mais, né, instrumentos ali, né, analíticos ali vão sendo ajustados ali para as diversas perguntas que as empresas têm, né? Então, a interação ali com a marca, a informação sobre a marca, né, como o consumidor reage a isso, né, a gente fez ali de maneira objetiva, né? Então, na nossa primeira análise, né, a gente tentou ver o efeito da marca e a informação sobre a marca, né? No segundo objetivo, a gente já tentou ali segmentar, né? Então, a gente separou ali as respostas ali, né, dos dois grupos, né, com informação e sem informação da nova, e a gente variou ali como é que ele se deu ali através da marca, da informação sobre a marca e o grupo, né? Ou seja, se é o cego ou se é o não cego. Tá? Eu sei que tem muita coisa ali para a gente avaliar, né? Mas fiquem à vontade ali, né? Também ali de depois ali dessa palestra ali, tiver alguma dúvida, né? Pode mandar e-mail, né? Então eu vou até depois pedir aqui para Bia, né? Colocar aqui o meu e-mail ali para vocês. Mas vamos lá. E no terceiro, né, a gente teve ali a fonte de variação ali também, marca, informação, né, só que separado, segmentando ali pelos grupos, tá? Então, como é que foi isso, né? Então, a gente tinha um EEG portátil, né? Então, essa parte aqui, essa tiara, né, ela é uma tiara ali que é conectada ali através de Bluetooth, tá? E você tem ali um eletrodo seco ali olhando ali o, digamos assim, o córtex frontal ali do voluntário. Então, essa portabilidade é que viabilizou ali esse trabalho, né? E evidentemente, né, você tem que para um trabalho de eletroencefalograma, ele é um instrumento super volátil, né? Então, você precisa no final das contas ter um baseline, né? E aí, em cima desse baseline, né, aí sim você começa o seu trabalho de experimentação. Então, você coloca a amostra para ele degusta, aí você dá uma parada para que ele tome uma água e retire aquela degustação ali da boca, porque senão ele vai ser contaminado ali pela próxima amostra, tá? Então, esse processo ali é um processo um pouco mais, digamos assim, penoso, né? Porém, é importante ali para se ter a fidedignidade ali do experimento. Então, mesmo com perguntas ali muito simples, o design do experimento é essencial ali para a gente ter uma resposta ali crível, tá? Então, aí ele dá a nota, né? E, ao mesmo tempo, o EEG vai capturando ali as ondas cerebrais dele e, no final, a gente calcula ali o teste de, né, de engajamento ali de cada indivíduo, né? E esse participante ali, né, foi planilhado, né, e foi elencado ali e a gente rodou, né, uma relação que a gente chama de regressão entre percepção e valor desse engajamento. Ou seja, qualquer movimentação desse engajamento, o quanto impactaria ali a percepção do meu voluntário, né, ou dos consumidores. Né? Evidentemente que isso tem todo um aparato, né, estatístico, matemático ali por trás, mas basicamente, né, eu vou trazer aqui os resultados, né, o que que a gente conseguiu ali depreender ali dessa experimentação? Primeiro, quando a gente estudou ali a aceitação sensorial, ou seja, o lado ali, né, emocional ali das pessoas, né, a gente fez marca, né, a informação da marca e a marca vezes a informação, tá? Ou seja, a mescla das duas coisas. Primeira coisa que a gente notou ali nesse grupo ali homogêneo ali de teste não cego. Primeiro, que a marca teve um efeito significativo ali sobre a resposta. Então, isso já de cara vê a fortaleza ali da marca. Tá? Então, esse é um ponto importante. Segundo, né, a informação a respeito da marca não é relevante,
né? Isso é curioso, né? Então, por isso que assim, quando a gente vai preparar uma embalagem, você já tem uma marca muito forte, que já tem um link emocional ali com o seu consumidor, não adianta colocar mais informação. Coloca a informação necessária para o regulador, né? Ou seja, a Anvisa vai determinar que você coloque lá, né, os seus, como é que é, como esse produto ali quais são os componentes ali desse produto, né, os ingredientes ali por trás dele, mas não precisa adicionar mais, senão a embalagem fica poluída e isso não vai gerar nenhum momento de compra adicional, tá? Então, e essa relação, né, essa interação entre marca e informação, cara, também não foi significativo. Então, a marca por si só, ela já induz ali, né, a compra ali do consumidor quando ele já lê essa relação, né? E quando a gente pega Fanta e Sukita, né, a gente vê que essa percepção ela foi muito mais relevante ali, quer dizer, do ponto de vista ali em termos ali experimentais, a Fanta, né, superou a Sukita, né? Então, a Fanta realmente tem um peso ali muito grande do que a Sukita. Né? A Sukita acaba vindo a reboque ali no processo ali de compra. Outra coisa interessante que a gente fez, né? Bem, já que eu tenho o grupo ali conhecendo a marca, e se eu tiver ali também, né, essa entre aspas, né, essa segmentação ali com o que teve ali a marca desconhecida, né? Então, como é que a pessoa decidiu, né? Então, a marca, assim, tanto a marca quanto o grupo, eles foram relevantes ali, foram determinantes ali na escolha. Então, o que que isso quer dizer? Cara, que não só, né, quando a pessoa conhece a marca, mas ela também conhece o quê? O sabor daquele refrigerante. Então, muitas vezes, no momento que você vai degustar, você já sabe que aquilo não é Fanta, ou você já sabe que aquilo não é Sukita. E a relação das duas acabam sendo, né, você acaba rechaçando uma ou outra. Então, assim, essa interação foi bem interessante ali do ponto de vista de resultado, né, de insight, né? Então, a relevância ali do conhecimento do consumidor ali daquele produto quando você tem uma marca extremamente forte, né? Agora, quando a gente olha, né, essa relação de grupo, né, o que que foi o teste cego e o grupo que recebeu ali o conhecimento da marca, né? Primeiro, olha só que curioso, né? A Fanta vezes o grupo que teve conhecimento da marca tiveram notas mais altas, 7,3 ali, em média. Agora, quem teve o teste cego e tomou Sukita também acabou dando nota mais alta ali. Agora, quem soube que era a Sukita deu a nota mais baixa, que foi 5,7. Então, quer dizer, você já vê a influência da marca só nesse resultado, né? Então, o fato, muitas vezes, de você não conhecer ali o que está por trás ali daquela embalagem, né? Muitas vezes vai te levar ali uma satisfação maior, uma necessidade maior do que necessariamente ali só colocar a marca. Tá? Então, isso foi uma coisa curiosa. No terceiro teste ali, né, desse processo, né, a gente novamente verificou, né, quando você tem um grupo que é cego e você separa ele, né, então você recebe aqui, você recebe o teste cego, você recebe a marca e você recebe a informação dos dois, né, você vê que no final das contas esse efeito acaba sendo relevante ali para os dois, quando você tem ali uma segmentação ali de grupo e você não mistura os dois, né? Então você acaba gerando, digamos assim, né, uma não interseção ali desses grupos, né? Então um sabe o que está experimentando e o outro não só o que está experimentando, um outro sabe qual é a marca que está experimentando e o outro grupo é o inverso, né? Então ele tem a marca ali concorrente e sabe a informação ali daquela marca. Então, evidentemente que isso acaba levando, né, a decisões ali diferentes, né? Mas de qualquer forma, olha só que interessante, né? Quando você tem a Fanta com informação, evidentemente que a nota dispara. Mas quando você tem a Fanta sem informação, ela não fica muito longe, né? A pessoa já reconhece. Agora, quando você tem Sukita sem informação, ela acaba tendo uma nota
razoável, porém não chega ali a fortaleza da marca que é a Fanta. E quando você coloca ali com a informação, então é como se a pessoa rechaçasse realmente aquele determinado refrigerante. E aí, quando a gente olha isso daqui do ponto de vista ali de, né, de eletroencefalograma, a gente vê assim, pô, então como funciona isso, né? Então, quando a gente avaliou ali a Sukita e a Fanta ali com um teste cego, olha só que curioso, né? Para cada variação de percepção, de movimentação do engajamento, ou seja, quando você se engaja biologicamente ali com aquele produto, você aumenta ali a sua percepção, né? Então você tem uma relação direta, mais engajado, você dá notas maiores ali, né? Então, para ambos os resultados. Né? Então, se você não conhece a marca, mas mesmo assim aquilo teve um biologicamente, né, você aceitou, né, aquele gosto, aquela cor, né, aquela sensibilidade, né, de um determinado produto, você vai ter uma reação positiva, né? Agora, se você coloca a marca no meio do caminho, né, olha só que curioso, a Fanta ela teve um resultado bastante positivo. Mas a Sukita, no final das contas, quando você tem um teste de marca e você coloca a informação Sukita, ela você tem como se fosse uma dissonância cognitiva, porque na medida que você vai rechaçando biologicamente quando você sabe que é Sukita, é como se você já tivesse ali um pré-conceito daquela determinada marca. E isso é o que vai gerar ali no final das contas ali todo o processo ali de decisão. Até porque, galera, quando a gente vai num supermercado, a primeira coisa que a gente vê é a marca, né? Assim, você tem, às vezes, a marca própria, tudo, mas é quase que como, assim, eu não vou experimentar. Você já vai ali com esse estigma para um determinado produto. E você só vai para aquele produto se aquele produto, se aquele seu carro-chefe que você está acostumado a comprar, né? Não está lá naquele determinado momento, naquele determinado varejista, né? Então, essas são os principais resultados ali que a gente obteve ali do teste de aceitação com EEG, né? Então, assim, para concluir aqui, né? Assim, toda essa nossa discussão, sei que eu estou aqui olhando também aqui o tempozinho, né? Então, você tem a Fanta apresentando maiores aceitações ali pelos consumidores, lembrando que a gente fez isso no momento pré-COVID. Né, então, e também ali dentro do laboratório na UFRJ, né? Evidentemente que você tem ali um efeito viés ali, porque aquela amostra está representando ali, né, os estudantes ali em idades ali de entre 18, né, a 24 anos, né? Então, esse é um ponto importante, tá? A preferência pela Sukita só é dada, né, quando a informação, né, não é relevante, não é dada ali para o consumidor, né? E quando ele também está em teste cego, né? Então aí você tem ali a aceitação maior pela Sukita. Quando o consumidor acaba vendo a marca, aí evidentemente, né, que a aceitação ali vai caindo, né? E os resultados ele mostram de forma geral que a pessoa ali, né, no momento ali de definir ali a nota, né, na parte qualitativa, né? O biológico não mente, né? Se ele não souber nada da marca e se ele experimentar e gostar, o biológico vai dar um resultado positivo, né? Ele vai tender ali a comprar aquele determinado produto. Mas se ele já vê a marca, evidentemente que isso acaba sendo estímulo e esse estímulo acaba influenciando ali a tomada de decisão, tá? Então, esses foram insights ali que a gente teve, né, durante esse processo. E evidente, né? A gente está no dia a dia, a gente tem uma massa maior, a gente consegue, né, ver que os bens de consumo eles são extremamente voláteis ali a essa mudança, né, de comportamento, né? Então, e principalmente a esse engajamento ali emocional que a gente tem ali com a marca. Então, esse é algo curioso que precisa ser melhor ali aprofundado, né? Então, mais modelos, mais experimentos. Né, como é que o mercado brasileiro agora se comporta, né? Então é legal a gente ter esses insights para ver se a gente está tendendo ali para um mercado consumidor
ali próximo ao americano, próximo ao europeu, próximo ao asiático, né? Como é que a empresa ali avalia essas questões, né? Então, isso acaba sendo bastante curioso ali, né? Ou melhor, né? Bastante desafiador ali para a empresa. Então, galera, eu espero que vocês tenham gostado ali, né, dessa palestra, né, e que qualquer dúvida ali a gente está à disposição. Se estiver aqui pelo Rio, né, a gente pode tomar um refrigerante, ou melhor, né, um cafezinho também, né, e qualquer coisa ali estamos às ordens, tá bom? Um forte abraço ali para vocês e aproveitem ali agora a próxima aula, que vai ser com a Pela Amabile. Hello! Olá, E aí, professor! Lucia? Olha, eu mesma já fiz blind test na faculdade e tive os mesmos resultados, assim, as pessoas ficam todas desenganadas. Muito obrigada pela aula de hoje, foi sensacional e espero você numa próxima. Aqui, ó. E aí, Bia, vou colocar aqui o meu e-mail, se alguém quiser ali me contactar ou estiver aqui pelo Rio também, eu vou deixar aqui no chat. Ótimo. E aí, eu deixo um abraço a todos e ótima aula ali com a Perla. Obrigada. Tchau, tchau. Tchau, tchau, galera. E aí, neurolovers? Calma lá, que a gente já vai entrar com a Perla, ok? Quais são os recadinhos? Ai, a gente vai ter sorteio. Fiquem no sorteio, porque olha, até eu quero. Sinceramente. Perla, você tá por aí? Olá pessoal, meu nome é Wagner Giovanni e a minha experiência com o Instituto Brasileiro de Neuromarketing e Neuroeconomia, ela é similar, eu não sei se todos aqui têm familiaridade com o filme, mas similar com a experiência do Neo no filme Matrix, que é quando ele recebe as duas pílulas, né, a azul e a vermelha, e a pílula azul é para manter alienado e a pílula vermelha é para ele sair da alienação e descobrir a verdade, né, o que no filme falam em entrar na Matrix. Então, esse curso para mim foi verdadeiramente essa experiência de quebrar essa alienação e encontrar muitos elementos que verdadeiramente me deram um caminho maravilhoso para que eu conheça melhor os mecanismos da mente humana, para que eu entenda melhor os funcionamentos, para isso e sim aplicar isso nas nossas relações, aplicar isso no meu dia a dia e, consequentemente, aplicar isso na minha empresa. Recomendo muito o curso do Instituto Brasileiro de Neuromarketing e Neuroeconomia. Não se esqueçam dos nossos sorteios, galera. Daqui a pouco vai começar, hein? Depois da nossa aula com a Perla. Vocês estão ansiosíssimos. Os materiais bônus, como sempre. Perla, como você está? Boa noite, Bia. Tudo bem? Tudo certo. Estou muito ansiosa, para variar, né? Porque eu sou uma pessoa ansiosa. Os E hormônios mais aqui. delongas? Bora! Bora lá. Não vou estender muito aqui para a gente já começar, que eu sei que estamos um pouquinho atrasados. Peço desculpas para quem está esperando, mas não tem problema. A gente vai fazendo aqui, né? Quem sabe faz ao vivo, porque faz parte. A gente tem que trazer assuntos que às vezes são complexos, enfim.
É difícil mesmo ficar no tempo exato, mas eu vou tentar também ser bem pontual, o máximo que eu posso, porque, obviamente, já estou começando no horário que eu deveria terminar. Então, bem-vindos. Muito obrigada a quem esperou, quem consegue ficar mais um pouquinho para a gente bater esse papo. Eu costumo trazer muitos temas sobre branding, sobre negócios, enfim. Hoje eu estou trazendo um tema muito mais focado em comportamento humano, que é influência comportamental. Um dos meus pilares, porque eu estudo bastante tomada de decisão e, obviamente, a comunicação e a relação entre as pessoas, entre pessoas e negócios, entre marcas e pessoas. Então, eu venho trazer aqui hoje algumas reflexões que vão colaborar com estratégias, que eu diria, né, mais que vocês possam agir estrategicamente. Então, o meu tema de hoje é a influência. Bom, eu vou compartilhar minha tela, porque é sempre bom ter alguns slides aqui, né, de... Peraí, só um minutinho. Alguns slides para me ajudarem a construir o raciocínio. Como eu estou com os slides abertos, então eu não consigo enxergar o chat nesse momento, então até vou deixar aqui meu celular com o WhatsApp aberto, caso alguém precise me avisar, se não estiver aparecendo nada. Então, enfim, bem-vindos para mais uma aula comigo ao vivo. Eu, para quem não me conhece, sou especialista em branding, em negócios digitais. Eu sou diretora hoje na Gauge, que é uma consultoria digital na Stefanini Group. Também sou especialista em neurociência, em ciências sociais e em ciências do consumo. E professora executiva em alguns lugares, inclusive dou aulas no IBN há muitos anos, né? Sempre atuei bastante no IBN com o tema neurobranding, então provavelmente quem já assistiu uma aula minha, hoje o tema é um pouquinho diferente. Por que que a gente vai falar de influência, né? Basicamente a gente está vivendo aqui um momento e uma dinâmica nova de mundo, onde as relações digitais e até mesmo distantes por causa de pandemia e de tudo que está acontecendo no planeta fizeram com que a gente tivesse, né, que nos comunicar à distância. E por estarmos à distância, a gente também tem várias interferências, a gente é o tempo todo impactado por muitas pessoas, por muitas marcas, por muito tudo. E diante desse tudo, ao que a gente dá a nossa atenção? Ao que a gente dá a nossa preferência? Ao que a gente dá o nosso tempo? Né? Aquilo que mais, de certa forma, nos influencia e nos conecta afetivamente. Basicamente, a influência, ela é a habilidade do século. Quem mais tem poder de influência é quem mais tem voz. E quem mais tem voz, normalmente, gera mais negócios, normalmente, cria comunidades fortes, ou mesmo vende melhor suas ideias, né? A gente também vive aí um desafio muito grande nos mercados, mercado de trabalho, em qualquer mercado. É engraçado que a gente tem bastante preconceito com algumas coisas. A primeira delas é a palavra vendas, né? Então, a gente não gosta de vendedor. Quem é que gosta de vendedor? Normalmente, a gente não gosta de vendedor. Por que a gente não gosta de vendedor? Porque vendedor, normalmente, está associado a um perfil forçador de barra. É normalmente aquele que tenta implantar na vida do outro algo que é benefício para ele, não para o outro. E sempre que a gente nota, né, que alguém está querendo empurrar algo para a gente em benefício próprio e não em nosso benefício, a gente obviamente rejeita. E nós temos um mecanismo automático de sentir o que o outro sente, que é a nossa capacidade natural de empatia, nossos neurônios espelho e a nossa tendência a observar microexpressões de forma inconsciente e entender quando as pessoas estão confiando naquilo que elas estão vendendo ou confiando naquilo que elas estão nos vendendo de ideia ou, enfim, se elas estão com uma má intenção com a gente. Então, nós temos sensores, né, bem complexos e inconscientes que, de certa forma, identificam comportamentos que não são tão coerentes com as palavras, né? Então, eu diria que as pessoas podem falar o que for, podem seguir o roteiro que for de vendas,
Mas se elas não realmente confiarem naquilo que estão passando, elas já quebram o discurso na primeira barreira, que é a barreira da confiança. Então, influenciar é um mecanismo extremamente sutil. Não adianta relacionar a esse processo de persuasão, que as pessoas entendem a persuasão como uma forçação de barra. E a persuasão nada mais é do que uma forma, sim, de influenciar o comportamento do outro, mas não de forma forçada. Basicamente, conquistando o outro. E essa conquista, ela é um mecanismo complexo, não é tão simples assim. Para a gente entender por que a influência também é importante para o momento de hoje, a gente precisa voltar um pouquinho, né, para trás, dar um passinho para trás e olhar o que, que significa a palavra influenciar. Então, influenciar, se vocês forem olhar em dicionário ou algo do tipo, tem a ver com o efeito que a gente causa, com o resultado que a gente gera. Então, na verdade, não é simplesmente convencer alguém de algo. É basicamente gerar uma mudança comportamental. Então, a influência, ela é positiva quando a gente gera uma mudança comportamental no outro positiva. E ela é nociva quando a gente gera uma influência negativa. Só que quando a gente gera uma influência negativa, basicamente, a gente está num dia, nos dias de hoje, onde as redes sociais são basicamente um ambiente de julgamento público, né? É um suicídio você gerar um comportamento alheio nocivo ao outro. Por quê? Porque você vai ser exposto como alguém que tem más intenções. Sua reputação estará abalada diante de toda a sociedade. Porque toda vez que você gerar um comportamento no outro que lhe causa algum dano, pode ser emocional, pode ser físico, pode ser material, essa pessoa tem o poder da voz de expor essa situação publicamente. Então, mais do que nunca, seja por obrigação, seja por ética, a gente está convidado a praticar uma influência intencional positiva. Por que que eu falo influência intencional? Porque influência é a base das relações humanas. Todos nós nos influenciamos, tá? A gente é programado para se influenciar. E talvez você nunca tenha parado para pensar nisso, mas essa é uma habilidade nata. Então, a gente precisa lembrar disso, porque influenciar não é algo negativo, é algo que faz parte da natureza humana. Só é negativo quando a gente gera quando a gente modifica o comportamento do outro e gera um resultado negativo para ele. E principalmente se esse resultado é planejado, intencional e gera um benefício próprio e não para o outro. Isso não tem tanto espaço mais na sociedade, porque se você depende disso para sobreviver como negócio, seu negócio está fadado ao fracasso, a cair na vala do cancelamento social. As marcas são canceladas o tempo todo nas redes. Então, cada vez mais, a gente precisa entender que influência é parte da nossa natureza. E mais do que isso, se a gente quer causar uma influência intencional na vida das pessoas, ela precisa ser positiva. O primeiro ponto para a gente entender sobre o conceito de influência é que o mundo externo está o tempo todo impactando o nosso mundo interno. A nossa construção de sistema orgânico, ela é planejada pela natureza para estar preparada para reagir ao mundo externo. Então, nós temos sistemas de alerta, nós temos sentidos que interpretam as informações do mundo externo e tudo isso, de certa forma, nos gera reações internas. Essas reações internas, que são totalmente, em grande parte, inconscientes, influenciam, por sua vez, o nosso comportamento, com algumas tendências comportamentais, que fazem parte do instinto humano. Influenciar e ser influenciado é um instinto humano. E aí eu vou falar um pouquinho, voltando um pouco atrás dos conceitos que estão por trás do nosso comportamento. Vocês já ouviram falar, então, em outros momentos, nessa própria semana, na NeuroWeek, sobre as nossas bases instintivas. Então, a gente tem, sim,
uma influência que vem do nosso antepassado mais distante, na Idade da Pedra, assim como a gente também tem influência dos nossos antepassados mais próximos, geneticamente. Então, a primeira influência que a gente sofre é daqueles que passaram por esse planeta e não estão mais aqui. Eles deixaram informações, essas informações estão em nosso DNA. Essas informações criam, na verdade, programas, né, de tendência comportamental. Esses programas, basicamente, fazem o processamento das informações do mundo externo. Então, toda vez que determinada informação do mundo externo é reconhecida pelo nosso sistema interno, como algum aprendizado do nosso antepassado, ancora algum tipo de reação que foi sugerida por esses antepassados como uma reação de sobrevivência, como uma reação de que nos gera segurança, enfim, como uma reação que a gente chama do modo sobrevivência. Então, toda vez que a gente reage com base na influência dos nossos antepassados, a gente está no nosso modo sobrevivência. A gente está ancorando algum aprendizado que fazia sentido em algum mundo muito antigo, mas que no mundo de hoje talvez não faça mais sentido, mas a gente continua agindo dessa mesma maneira. Então, assim, voltando um pouquinho na reflexão do que é, né, nosso instinto mais primitivo, eu até organizo um pouco as coisas para ficar mais fácil de compreender. Não sei se vai ficar fácil para vocês, mas para mim fica mais fácil. Então, o nosso instinto mais primitivo, ele tem base, no meu ponto de vista, em quatro pilares. O pilar da energia, o pilar da procriação, o pilar da socialização e o pilar da informação. O que significa isso? Que o nosso organismo tem, de certa forma, uma tendência a buscar, né, a reagir de determinadas maneiras em situações que, de alguma forma, estão relacionadas a esses quatro pilares. Então, esses quatro pilares são os pilares que influenciam o tempo todo as nossas escolhas, as nossas decisões. Então, eu diria que a principal influência que a gente tem, antes de mais nada, é a de nós mesmos. É aquelas dos nossos antepassados que influenciam de forma inconsciente tudo que a gente faz. Então, eu vou passar um pouco rapidamente por esses pilares, mas a gente tem esse pilar da energia, que nada mais é da necessidade da influência do nosso organismo o tempo todo para a gente poupar energia. Então, a gente tem tanto uma tendência de ter excesso, né, de armazenamento de energia, ou seja, calorias, e aí tem todo um entendimento de que tipos de calorias. Então, a gente vai sempre preferir algo que seja mais calórico, porque obviamente é mais eficiente para guardar calorias, né? Então pensa que a natureza, ela é inteligente. Ela só não entendeu que a gente está hoje vivendo um ambiente, por exemplo, com fartura de comida. Então ela acha que a gente está, né, naquele ambiente sem fartura, com ausência de comida. Então o nosso programinha, né, inconsciente nos induz a guardar energia. Isso já é uma influência. E outra coisa muito importante, também nos influencia a evitar o esforço. Ou seja, tudo que gasta muita energia, a gente tem uma tendência a procrastinar ou desistir, se não é algo que é urgente, ou seja, algo que também está relacionado a algum outro ponto da sobrevivência, algum outro pilar de sobrevivência. Então, o pilar da energia é um pilar de influência, ou seja, a gente tem uma tendência comportamental inconsciente de armazenar energia e evitar gastar energia em excesso, tá? Isso que significa que somos preguiçosos, sim, de certa forma, por natureza, mas que isso não necessariamente nos limita, porque se você tem a capacidade de compreender isso, você também pode influenciar os seus, se auto-influenciar conscientemente e poder, obviamente, trazer novas informações para o seu sistema, mostrando para si mesmo que não faz sentido essa tendência que, de certa forma, te gera a ter certas vontades ou ter certos, ou certos hábitos, né? Por exemplo, o hábito do sedentarismo. Enfim, esse é um pilar interessante porque ele também, em alguns momentos de escolha, vão te tendenciar a determinadas coisas, e isso é uma influência. Tudo que nos impacta, de certa forma, um comportamento é uma influência.
Outro pilar de influência é o pilar da procriação. Por quê? Porque a gente também, como um fruto dessa vontade, dessa necessidade de sobreviver, a gente também tem uma tendência a buscar oportunidades, né, e relações que nos ajudam a procriar. Então, existe uma certa influência do nosso organismo à relação afetiva com outras pessoas para poder, obviamente, disseminar os nossos genes, tá? O fato da gente ter essa tendência não significa que todo mundo age dessa forma, tá? O instinto é base da natureza, mas é óbvio que a natureza também tem as suas exceções e que também é possível ressignificar essa influência como uma influência consciente ou com as influências sociais, culturais. A cultura também nos influencia, que é o terceiro pilar. O pilar da socialização. A gente tem uma necessidade de sobrevivência de vivermos em grupo. E mais do que isso, de fazermos parte, de sermos aceitos. Então, ser importante para o grupo é tão importante para a gente quanto gerar vínculo com esse grupo. Por quê? Porque não é só ser aceito afetivamente, mas é ter uma relevância nesse grupo. Então, fazer parte e ter destaque no grupo é um instinto. O que significa ter destaque? Ser mais influente. Por quê? Porque se eu sou mais influente, se eu voltar um pouquinho na Idade da Pedra, entender que para conviver numa comunidade, numa tribo, num ambiente extremamente selvagem, estar junto nos protege, né, de animais mais fortes. E mais do que fazer parte do grupo, se eu sou o líder, eu sou o último a ser comido pelos bichos, pelos animais, não é isso? Porque eu tenho pessoas que me defendem, porque eu tenho pessoas que me servem, porque eu tenho, né, prioridade de sobrevivência. Basicamente, quem é líder dentro do conceito da Idade da Pedra está mais protegido. Então, a gente tem uma necessidade, uma influência do nosso inconsciente em nos induzir para que a gente tanto seja aceito pelo grupo, quanto para que a gente seja um perfil influente no grupo, ou seja, para que a gente lidere o grupo, para a gente se destacar no grupo. Então, isso significa que, ao mesmo tempo que a gente também faz parte de um grupo, a gente acaba, de certa forma, indo contra outros grupos, porque no ambiente selvagem, as pessoas também tinham que competir pelo alimento que não tinha tanta fartura, né? Então, existe uma tendência grande de fazer parte, liderar, assim como existe uma tendência grande em criar separativismos, em um contra o outro, né? Em ter essas disputas, tanto de espaço quanto de liderança. Vocês conseguem identificar isso no ambiente que a gente vive hoje, né? Conseguem identificar essa rivalidade de opinião, essa rivalidade de, enfim, de liderança, essa rivalidade de visão, né? Então, isso faz parte da natureza humana. Isso é uma tendência, é um instinto de sobrevivência, das influências dos nossos antepassados, que são os primeiros a nos influenciarem, tá? Então, os primeiros a influenciar o seu comportamento são os antepassados. Os próximos a influenciar o seu comportamento de hoje foram seus pais ou as pessoas que conviveram com você na sua infância. Por quê? Justamente pelo pilar de sobrevivência, nos induzir essa relação, esse vínculo uns com os outros, fazer parte de grupos, etc., a gente também tem mecanismos para aprender com o outro, porque a gente nasce totalmente cru. A gente nasce, basicamente, com as informações do DNA. Então, a gente não está ainda apto a decifrar o mundo externo. A gente vai tateando o mundo externo ao longo da vida, a partir dessas informações do mundo externo. Então, a gente também tem o quarto pilar, né, de base do nosso mecanismo de sobrevivência, que é a busca incessante por informação. E aí entra a junção desses dois pontos, porque, basicamente, a fonte de informação mais importante para a gente são as pessoas. E aí eu vou dizer para vocês que os primeiros anos de vida, justamente por a gente não ter nenhuma informação deste momento da vida armazenada, a gente está com uma página em branco. E quem são os primeiros a colocar informação no seu sistema nervoso? Seus pais ou as pessoas que te criaram?
ou as pessoas que você conviveu na escola, ou, enfim, seus amiguinhos, e tudo que você viveu até os 6, 7 anos, enfim, se tornou uma crença muito sólida no seu sistema nervoso, um aprendizado muito forte, que vai também, então, o terceiro ponto de influência, tá? Influência dos antepassados, influência dos seus pais, professores e amiguinhos, e agora, no dia de hoje, a sua grande influência é você, criança. Você, criança, que registrou aprendizados e que hoje esses aprendizados barra crenças inconscientes se tornam a baliza da sua vida. E você talvez nem saiba disso. Então, essa aqui é a base de tudo. Por isso que eu queria trazer para vocês dois pontos muito importantes em relação ao comportamento. A gente, basicamente, age de acordo com duas esferas. O nosso ambiente externo, que nos gera os estímulos e as informações. As informações, basicamente, são informações sensoriais, não são informações escritas, necessariamente. Não estou falando de aulas e afins. Tudo que você vê, ouve, sente, é uma informação sensorial. Então, é isso que é a informação. A gente tem sede de informações novas, porque quanto mais eu tenho informação armazenada no meu sistema nervoso, mais eu consigo prever o risco em determinadas situações, né, na vida. Então, isso é um instinto de sobrevivência. Assim como a gente também tem, né, a esfera interna, ou seja, todos os programinhas que são esses aprendizados que vão criando reações automáticas a partir, né, do que os nossos antepassados viveram, do que os nossos pais fizeram, não necessariamente nos ensinaram, porque a gente aprende muito observando. E aí, obviamente, com todos os aprendizados que a nossa criança, né, guardou e registrou, e ainda, de certa forma, existe dentro de nós. E muitas vezes somos crianças de 5 anos reagindo ao mundo nos dias de hoje, com 20, 30, 40, 50, 60, 70. Quantas crianças de 5 anos com 70 anos a gente tem por aí, né? Eu sempre brinco que meu pai tem 8 anos. Basicamente é isso. Então, vou passar rapidamente como funciona esse sistema, porque se vocês entenderem o mecanismo, vocês vão conseguir cada vez mais compreender o que influencia vocês e como vocês influenciam o outro. E sempre lembrando que essa influência no outro, se não for positiva, você está em risco de cair na vala do julgamento social em massa e ser cancelado, né? Então, a gente está aí numa cultura que não abre muito espaço mais para usar, enfim, recursos de persuasão em benefício próprio, em detrimento do benefício do outro. Isso não tem mais espaço hoje, por várias razões. Além do espaço das redes sociais abrirem e darem voz para todo mundo, a gente tem várias questões culturais que hoje invalidam comportamentos que são egoístas. Então, a gente age diante do que é valor para a sociedade. E se o que é valor para a sociedade hoje é ser o bem comum, toda vez que você agir em benefício próprio, em detrimento do bem comum, você vai, obviamente, cair aí na vala do julgamento, ser cancelado de alguma forma, né? Mal interpretado ou bem interpretado no sentido das pessoas entenderem bem o que está por trás das suas escolhas. Bom, como funciona o sistema, né, de influência, ou mesmo como funciona o nosso comportamento. Esquece, basicamente tudo influencia nosso comportamento. A gente já passou por várias questões, mas como funciona, né, a relação entre o ambiente externo e a relação com o ambiente interno. Então, antes de mais nada, lembrando que nós temos uma tendência a sermos mais reativos do que proativos. Então, a gente sempre está recebendo informação sensorial. Então, toda vez que a gente está em diante de uma situação, a gente está recebendo alguma informação. Então, tirando aqueles momentos que você está com você mesmo, dentro dos seus pensamentos, onde você está trocando consigo mesmo, quando você está, de alguma forma, inserido no mundo externo com a sua atenção, você está recebendo informação sensorial. O que acontece nesse momento? O seu sistema nervoso, ele escaneia o ambiente para identificar sinais de risco ou sinais de prazer, porque no fim das contas, nós temos dois grandes drivers de comportamento.
evitar o risco ou buscar prazer. Até porque o prazer significa ausência de risco. E toda vez que eu estou num momento de prazer, eu estou relaxado, não preciso ficar em sistema de alerta. Logo, estou deixando de gastar energia à toa. Por quê? Atenção, foco, medo, tudo isso gasta energia. O relaxamento gasta menos energia. Então, o seu organismo sempre vai buscar lugares onde você está, numa zona de conforto, tá? Não é à toa o nome zona de conforto. É essa zona que a gente busca inconscientemente. E aí, basicamente, quando a gente escaneia o meio externo, a gente está como um Robocop, buscando esses sinais. É como se tivesse ali aquele óculos do Robocop, para quem tem uma idade um pouquinho mais avançada vai entender mais isso, mas com aquele óculos do Robocop, a gente escaneia o mundo e vai descartando qualquer coisa que não seja risco ou prazer, o que significa que muitas coisas são descartadas nesse momento. Então, a percepção, ela é basicamente a sua consciência. Como a gente não tem energia suficiente para ter consciência sobre todas as informações sensoriais ao nosso redor, o que acontece? A gente descarta grande parte das informações que não ressaltam nos nossos sentidos. Isso não significa que o nosso sistema, nosso óculos de Robocop é bom em identificar sinais de risco ou de prazer. Como que ele identifica isso? Associando às nossas memórias, ou seja, às informações armazenadas no nosso ambiente interno. Que informações são essas? As informações dos nossos ancestrais, tanto da Idade da Pedra, quanto os mais próximos em termos, né, familiares. As informações registradas no nosso sistema nervoso por meio do nosso DNA. Ou mesmo as nossas memórias dessa mesma existência, dessa vida. Memórias das suas vivências. Então, tudo que está no ambiente externo faz essa correlação. Quando encontra sinergia, ou seja, informações que já existem dentro e que estão sendo identificadas fora, a gente faz o quê? Tem uma reação química que fala, opa, achei aqui uma coisa. Essa reação química, basicamente, é o que a gente chama de emoções. E elas são geradas por neurotransmissores, enfim, por todo processamento hormonal, etc., que trazem informações emocionais nessas reações químicas. Toda emoção, ela é um registro de aprendizado de algo que tá de alguma informação que tem no nosso sistema nervoso, né, e que foi associada ao ambiente externo. E a partir desse momento que essa associação é feita e evoca uma emoção, a gente ancora essa emoção no momento, tendo uma reação instintiva comportamental, que é o comportamento em si. Nesse momento, você pode ou não ter um comportamento, porque você pode passar por um filtro de bom senso, segurar a emoção e parar. Não, imagina, foi só um susto, não era nada. Por quê? Porque você conseguiu trazer a consciência rápido para avaliar de forma mais crítica a situação e conseguiu identificar que aquilo não passou de um susto, ou enfim, um entendimento, enfim, raso da situação. Então, se você deixa a reação ser rápida, que é o sistema rápido e devagar, basicamente, você tem essa reação emocional instintiva acontecendo. Se você para e pensa, você consegue brecar essa emoção e ter ou não um comportamento consciente, que é a tomada de decisão efetiva. A tomada de decisão, ela é a ação consciente. Então, se você está, enfim, reagindo de forma automática, talvez venha alguma coisa para justificar aquela ação, mas não significa que é a consciência do que realmente te gerou a ação. Porque o nosso inconsciente trabalha muitas vezes manipulando o nosso consciente. Ele é um influenciador do nosso consciente. Então, em tudo isso, o que a gente tem envolvido quando a gente fala de uma questão mais científica? A gente tem envolvido os nossos mecanismos atencionais. Então, anotem essas palavras, daí vocês pesquisam depois, de forma mais imersiva, então aqui eu vou passar mais rápido. A gente tem, toda vez que a gente faz essa associação do mundo externo ao mundo interno, basicamente a gente ancora nossas crenças e valores. Crenças são as informações armazenadas. Elas podem ser conscientes ou inconscientes. Então, por exemplo, se você acredita que, sei lá, vamos pensar em algo que é popular, ditados populares, tá?
Ah, se você acredita que homem não presta. Basicamente, você tem uma indução comportamental a prestar atenção, inclusive, em homens que não prestam. E aí você acaba sem querer se relacionando com esses homens. Ou toda vez que você vê alguém que tem uma atitude parecida com algum ex-namorado que te traiu, isso ancora uma emoção, né? Que são os emoções marcam as nossas experiências. Então, se você teve uma experiência ruim com alguém parecido com essa pessoa que você conheceu agora, você tem uma sensação de que ela não é legal e que ela não é para você, e você tem uma rejeição. Essa rejeição é um comportamento automático em reação à emoção que você evocou diante daquela memória, daquela outra pessoa que parece com ela, e você nem percebeu que parece, porque às vezes é questões, enfim, extremamente sutis, não tão óbvias. Enfim, se se torna um comportamento, esse comportamento ele pode, inclusive, gerar novas experiências, que podem te gerar novas crenças, e aí vai aumentando o número de informações que você vai armazenando na sua, no seu sistema nervoso. E por que que eu tô falando tudo isso? Porque tudo isso é um mecanismo de influência. E não basta você entender como influenciar o outro. Você precisa entender o que, dentro de si mesmo, influencia o seu próprio comportamento. E por que que a gente também tá falando de influência, tá? Porque nos dias de hoje, a gente tá vivendo cada vez mais uma dificuldade de tomar decisões. Porque a gente tem muita coisa ao redor. Você tem muita opção de restaurante. E aí, um influenciador que te indica um restaurante legal já é um atalho para você fazer uma escolha. Muitas vezes a gente segue pessoas para nos darem dicas para que a gente não tenha que ficar pesquisando, porque isso gasta energia. Eu já não falei antes, lá no início, que energia é uma tendência que a gente tem de evitar gastar e buscar acumular? Então, esse já é um ponto de partida para vocês entenderem por quê. Um influenciador é tão importante hoje em dia, porque ele é um atalho, ele evita esse esforço, e basicamente ele nos influencia porque, de certa forma, ele gera uma sensação de confiança. Em como você confia no que ele faz, no que ele diz, você não questiona as coisas que estão relacionadas a tudo aquilo que ele faz e diz. Então, esses perfis se tornam autoridades em alguns temas, se tornam referência em algo para você. Então, você tem as categorias de pessoas que te influenciam. Não precisa ser um influenciador no Instagram. Tem vários influenciadores na sua vida. E pode ser, muitas vezes, as pessoas super low profile que convivem com você. Então, para ser influenciador, você não precisa ter um Instagram bombado. Basta você ser reconhecido, mesmo que inconsciente, como autoridade ou como referência em algum tema, entre as pessoas que convivem com você. E olha só, para a gente ter, inclusive, sucesso no trabalho, muitas vezes a gente precisa disso. Então, entender o mecanismo de influência também é um fator de sucesso. Ainda mais se você é líder. Porque se a gente for pensar o que é liderança, se não a capacidade de influenciar as pessoas, se não a capacidade de se tornar referência, autoridade, enfim. E a autoridade não é aquele que manda. Esse, basicamente, tem pouca influência no comportamento das pessoas. Porque quem exige, quem coloca grandes, enfim, agressividades em prol de gerar um comportamento no outro, gera uma repulsa, não gera uma verdadeira influência. Você pode até gerar um comportamento no outro por obrigação, mas você não está influenciando quem ele é, né? Basicamente, você está gerando uma rejeição sobre aquela ação. Então, ele está fazendo por obrigação e não porque ele realmente está convencido. Então, influenciar é realmente deixar o outro confiante de que aquela escolha que ele está fazendo é a melhor escolha para ele. Não é sobre confiar em você, é sobre ele confiar nele mesmo. Isso é uma grande diferença. Então, se influência é afetar o outro, preste atenção nisso. Entender o que é importante para o outro é o primeiro passo. Então, aqui a gente está falando que as pessoas mais influentes, no fim das contas, são as pessoas mais empáticas. São aquelas pessoas que têm um poder maior de entender o que importa para o outro, para falar a mesma língua, para poder entregar algo de valor, para poder fazer o outro se sentir confiante nele mesmo, enfim. Então,
os perfis mais influentes, inclusive se você for olhar no Instagram, normalmente são aqueles que entendem a dor do outro que ele influencia. Ele pode não influenciar todo mundo, mas aqueles que ele influencia, ele entende. Ele fala a mesma língua. Ele é, de alguma forma, empático. Só que não basta a gente pensar, quando eu falo de entender o outro, de simplesmente ficar atendendo às necessidades do outro para ser influente. Eu estou falando, muitas vezes, de olhar para aquilo que o outro tem de dor e, às vezes, nem percebe. Porque quanto mais você entender as necessidades do outro sem ele mesmo perceber, mais valor você tem na vida dele. Então, mais influência, mais autoridade e mais reconhecimento você vai ter. Isso significa que você precisa ter uma vontade genuína e não só, eu diria, superficial, de atender necessidades. Significa que você tem que investigar mais a vida do outro e saber ouvir. Porque sem ouvir, você não consegue ter voz. Essa é a primeira regra da influência. Sem ouvir o outro, você não consegue ter voz sobre o outro. Então, se você quer a primeira dica sobre como ser um perfil influente, é conseguir ouvir. É conseguir deixar o outro se expressar a ponto de você capturar tudo que está, enfim, por trás do comportamento dele, das palavras dele, e poder decifrar isso. Então, essa capacidade de entrega é, para mim, um ponto de partida. Se você não tem interesse no outro ou uma capacidade de se entregar para realmente ouvi-lo, então você está um pouco mais distante de se tornar um perfil influente. Ser influente, no fim das contas, é ser importante. E o que é ser importante? Não é sair no jornal, não é ter um Instagram bombado. Ser importante é, primeiramente, dar importância. Porque você só tem importância quando você dá importância. Essa é a regra de uma relação de líder com liderado. Porque uma coisa é você ter um líder autoritário, outra coisa é você ter um líder autoridade, um líder que inspira, um líder que, de certa forma, gera motivação no outro para que gere uma mudança comportamental verdadeira. Qual é o grande problema quando a gente fala de empatia ou de, enfim, ouvir o outro ou mesmo de se entregar para o outro? A gente está vivendo um problema muito sério quando a gente fala de relações humanas, que é a era da desconexão. Então, a gente está vivendo muito ocupado, muito desconectado de nós mesmos e do outro. E por isso nós vivemos relações muito rasas. Ninguém está sabendo nadar em algo muito profundo. Então, aqueles que, de certa forma, mergulham em algo mais profundo na questão das relações, costumam ter mais notoriedade. Pensem no seguinte, tudo que é escasso tem valor quando é, de certa forma, útil e reconhecido como algo de valor. Então, se hoje a gente tem escassez de profundidade de relações, temos escassez de pessoas realmente preocupadas em nos ouvir, aqueles que ouvem têm mais voz. Aqueles que realmente reconhecem a dor do outro têm mais voz. Por quê? Porque as pessoas estão carentes, carentes demais de serem reconhecidas, de suas dores serem reconhecidas pelos outros. A gente está com muito excesso de dor também. Várias questões de pressão, de ocupação, de tarefa, de, enfim, de falta de energia. Então, a gente está vivendo com muito menos energia também para dar atenção para o outro e para dar atenção para nós mesmos. Portanto, energia é um ativo escasso e aqueles que gastam sua energia com o outro têm maior relevância. E também, pelo fato de energia ser um ativo cada vez mais escasso, a gente busca cada vez mais atalhos, ou seja, mais líderes para nos dizer qual é o caminho. Então, líderes são basicamente aqueles que nos ajudam a conviver no mundo de hoje. E por isso, ser um perfil influente é uma forma de você contribuir para o mundo. Se você realmente tem algo a entregar de valor para as pessoas. Se você tiver a possibilidade de ouvir, de se importar com o outro, você já tem algo para entregar de valor. Então, esse é o principal ponto para você entender que você tem o potencial de ser líder, realmente, no ambiente que a gente vive hoje. E eu vou passar por pontos aqui, para vocês anotarem, então, e terminar essa live com algumas dicas de como influenciar agora o outro, porque eu falei muito sobre o que nos influencia.
Primeiramente, confiança é a chave. Anota aí, então, os 4 ingredientes de como gerar confiança. Por quê? Porque a gente só é influenciado verdadeiramente por quem a gente confia, seja naquilo que ele está dizendo, seja nele, tá? Então, tem 4 ingredientes quando a gente fala de influência. A crença que as pessoas têm nesse momento, a confiança que elas têm nessa crença. Uma nova crença, ou seja, uma nova prova que, de alguma forma, altera a crença, porque a crença altera nosso comportamento, é a base de tudo. Ou seja, a informação que a gente já tem aqui. Uma nova prova e a confiança que a gente tem nessa nova prova. O que, que significa isso na prática? Que tudo que a gente acredita, a gente tem uma... Se o nível de confiança naquilo que a gente tem de crença é muito alto, maior a dificuldade de uma nova prova nos influenciar. Aí entram vários vieses, inclusive um muito conhecido, que é o viés da confirmação. Então, a gente tem uma tendência muito grande de confiar demais naquilo que a gente acredita muito. Então, por exemplo, se você acredita muito em determinado lado político que está acontecendo nesse momento, seja lá o que for que venha numa nova prova que desqualifique essa crença, você tem o que a gente chama de efeito bumerangue, que é buscar argumentos que contradizem essa nova prova. Por quê? Porque a gente tem uma tendência a buscar uma confirmação daquilo que a gente acredita muito. E se você acredita só um pouco? Aí sim entra a dinâmica matemática, tá? Então, a vida é matemática. Então, aí eu já pergunto para você, qual é o nível de confiança que você tem nesse político, nessa crença que você tem? Versus, qual é o nível de confiança que você tem na nova prova que foi apresentada? Então, vamos dizer que seu nível de confiança nesse tal político, seja lá qual for, não importa, é muito alto. Então, você está convicto. A convicção é o grande problema. Porque daí a nova prova já começa com menos pontos. Agora, a nova prova é trazida por quem? Por alguém que você confia muito, mais ainda do que você confia nessa crença? Aí, sim, você está aberto a ouvir essa nova prova. Agora, se essa nova prova não vem com um nível de confiança no mesmo, né, superior ao nível de confiança da sua crença prévia, qual a chance de você acreditar nessa prova? Zero. Você, pelo contrário, você tem ainda um grande, eu diria, aliado, que se chama Google. Hoje em dia está muito mais fácil criar contra-argumentos. Então, se você acredita muito numa coisa, alguém vem com uma nova prova que contradiz aquela sua crença. Você não confia tanto nessa nova prova, seja porque você não acredita na pessoa, enfim, por várias razões inconscientes, você ainda vai lá e vai buscar um dado que vai te ajudar a reforçar ainda mais a sua crença prévia. Então, são discussões que só fortalecem as diferenças de visão. O que significa isso? Que a gente tem uma tendência, né, a buscar dados que confirmem a nossa crença prévia. Inclusive, aí eu vou trazer dados de pesquisa, segundo pesquisas recentes, quanto maior a capacidade de raciocínio de alguém, ou seja, quanto maior a capacidade cognitiva, que é um nível de inteligência, porque são vários tipos de inteligência, mas quanto maior essa habilidade cognitiva de alguém, maior a probabilidade de distorcer dados a seu favor. Isso também é, de certa forma, um grande viés. E aí entram as dificuldades que a gente tem, inclusive, de mudar a opinião do outro. Qual é o segredo, então, para mudar a opinião das pessoas? Como que a gente faz para entrar em acordos quando a gente está em divergência de visão? Em vez de tentar forçar uma nova crença que vai contra aquela crença que a pessoa já acredita muito e se está muito acima do que ela confia em você, a melhor forma de resolver essa situação é implantar uma nova crença, totalmente diferente, que não discuta mais aquela. Então, eu vou dar um exemplo. Teve uma pesquisa nos Estados Unidos que mostrou isso muito explicitamente numa situação real, tá? Onde as pessoas, em determinado período, que eu não sei nem qual é de cabeça, estavam se recusando a vacinar os filhos. Por quê? Porque foi disseminada
boato, né, ou seja, uma fake news, de que a vacina tríplice gerava autismo. Teve um estudo que foi muito pequeno, inclusive, que não podia ser considerado como uma verdade absoluta, que fez uma correlação entre vacina tríplice e autismo. O que, que acontece? Você está lidando com algo que é muito importante para os pais, que significa os filhos. Qualquer coisa que seja um risco, mesmo que pequeno, mesmo que distante, você não vai arriscar a vacina tríplice se tem um mínimo risco daquilo gerar um autismo no seu filho. Mesmo que os dados não sejam os melhores. É melhor não vacinar. E aí, o que, que os médicos, cientistas fizeram, né? Inclusive, isso depois virou realmente, enfim, material de pesquisa. Ao invés de eles ficarem tentando convencer os pais que a vacina não causava autismo, ou seja, ao invés de tentar contra-argumentar o estudo, o que, que eles destacaram um outro fato, trouxeram um outro fato para a mesa, que é a prevenção do surgimento de doenças fatais. Então, eles provaram também com dados que a vacina tríplice prevenia doenças fatais. Ou seja, aí a vida é matemática, o sistema nervoso é matemático. O que nos influencia é matemático, tá? Entre o impacto, né, diria na matemática do seu inconsciente, entre o nível de risco do autismo e o nível de risco de doenças fatais, é melhor ter, olha como o inconsciente trabalha, tá? É melhor ter autismo do que morrer. Basicamente é isso. Então, aí gerou maior adesão à vacina tríplice, tá? Isso funcionou. Por quê? Entre uma coisa e outra, isso aqui é prioridade. Então, a gente sempre age em prol de menos risco ou maior probabilidade de segurança e prazer, né? Então, nesse caso, o fato que está em discussão é risco. Entre o risco de autismo e o risco de morte venceu, né? E as pessoas agiram. Isso é super importante de vocês entenderem, tá? Então, entre essas discussões, em algo que é muito importante, de uma crença que tem um risco muito alto, né? A confiança já não é nem mais a questão, mas o nível de risco que a informação traz, no caso, filhos, né? Que são muito importantes. Logo, a situação foi resolvida com uma terceira crença implantado, uma terceira informação com dados. Então, dados não convencem ninguém. Se vocês acreditam que dados convencem, vocês estão enganados. Na verdade, dados convencem quando as pessoas já estão pré-convencidas. Agora, se os dados vão contra crenças fortes, eles não convencem. Pelo contrário, as pessoas vão arrumar dados que retruquem aquela situação e você vai entrar naquela discussão. E se a pessoa tiver uma capacidade cognitiva muito boa, ela vai entrar naquele contexto que você chega e fala, não dá para discutir com você. Provavelmente você já lembrou de alguma pessoa nesse sentido. O segundo ponto é que a emoção é o nosso principal veículo condutor de ideias. Então, se você transmite uma ideia com emoção, seja lá qual for a ideia, ela vai ser melhor absorvida. Porque a emoção, o sentimento, é uma linguagem universal. Nós temos mecanismos inconscientes capazes de interpretar. Isso significa que, se a gente é empático por natureza, a gente decodifica emoções no outro. Logo, se a gente se conecta com o outro afetivamente, a gente entra em sintonia emocional. Seja lá o que for que ele fale, você absorve. Então, o sentimento, falar com sentimento, é uma forma muito eficiente de transmitir uma mensagem. Mais do que ficar falando de forma fria, lendo as coisas, enfim. E um ponto muito importante é, se você quer ser influente, você tem que parar de pressupor que toda vez que você tem algo a dizer, as pessoas vão querer te ouvir. Primeiro, você precisa entender o que as pessoas querem ouvir. Por que querem ouvir? Porque a gente dá muito mais atenção a algo que gera uma expectativa de uma informação positiva do que algo que gera uma expectativa de informação negativa. As pessoas ouvem mais aquilo que gera uma imagem positiva de futuro para elas. Se algo vai ajudá-las a chegar num nível superior na vida delas, elas vão dar muito mais atenção. Você vai influenciar muito mais uma decisão do que ficar falando de algo que vai gerar um risco. Inclusive, as pessoas são muito mais influenciadas também por uma recompensa do que por uma consequência indesejada. A não ser que aí entra outros fatores, tá? Se você quer gerar
uma atitude imediata, a recompensa ela funciona melhor. Ou seja, o fator, né, positivo, forçar é positivo. Agora, se você quer parar um comportamento, ou seja, não induzir um comportamento, você quer parar o comportamento, aí a consequência negativa ancorada é melhor do que a expectativa positiva. E por quê? Porque dificilmente você vai encontrar uma expectativa positiva que seja mais positiva do que esse hábito que essa pessoa tem. Porque ela já está ligada nele, ele já gera conforto. Então, é difícil parar de beber, é difícil parar de comer. São coisas que geram muito prazer. Então, toda expectativa positiva vai ser difícil superar essa sensação boa, tá? Aí sim, o alerta sobre a consequência indesejada é mais forte para influenciar do que uma informação positiva. E o outro ponto, né, que é, eu diria, com o efeito manada, que é um outro viés. Por que que o viés do efeito manada, ou seja, da conformidade social, ele é tão forte? Porque a gente também está condicionado no nosso sistema nervoso a interpretar a decisão dos outros como um bom modelo a ser seguido. Por quê? Mais uma vez, porque a gente tem um impulso, um instinto em aprender a conviver com aquele ambiente para ser aceito. Então, a gente tem uma predisposição para repetir o comportamento das pessoas, porque essa repetição é uma segurança, né? Porque se eu estou fazendo o que todo mundo está fazendo, logo, se eu sou similar, eu sou melhor aceito. E também tem outra questão. Se todo mundo está fazendo, é mais seguro. Não deu ruim para ninguém. Então, é uma forma de cortar caminho, para eu não ter que arriscar, né, um comportamento novo que vai dar errado. E um outro ponto que é, ao invés de tentar convencer alguém de alguma coisa, conduza a pessoa para o autoconvencimento. O autocontrole é o segredo, tá? Por quê? Porque a autonomia, ela é um sinônimo de felicidade. A gente se sente bem quando a gente tem autonomia nas nossas escolhas. Quando a gente sente que o outro está forçando uma barra, a gente não gosta. Se a gente age por impulso e faz o que o outro nos induziu, a gente chega em casa e fala, filho da mãe, me convenceu. Não é que ele me fez comprar isso aqui e agora eu me arrependi. Então, se você quer realmente gerar uma mudança, um autoconvencimento no outro, conduza o processo de tomada de decisão. Ajude a pessoa a chegar nas conclusões sozinha. Então, construa o raciocínio. 2 + 2 = 4. Não força. É quatro. Não. 2 + 2 = 4. Conduza o raciocínio. Dê empoderamento para o outro. A autonomia de decisão, ajude a construir o raciocínio na mente dele. Isso vai ser muito mais influente do que tentar forçar plantar uma ideia. Então, só para resumir, o que nos influencia em grande parte é fruto das nossas variáveis externas, mas o que é a grande parte da nossa influência é o estado externo, ou seja, a confiança que a gente tem no outro e o aprendizado social. E, gente, é assim que eu vou encerrar o dia de hoje. Vou até parar de compartilhar aqui minha tela para ver se vocês têm alguma coisa mais a trazer. Não sei se tem muita coisa aqui no chat que eu não consegui ver. Mas é isso, gente. Desculpa aí também correr muito, que eu sei que também tem gente aí esperando para entrar. Pela, que didática é essa? Meu Deus, imagina, eu tô encantada. Não, eu tô aqui. Espero que tenha sido útil, né, gente? Não, mas muito. Eu tô aqui, né, no chat com outras pessoas, né, que estão vendo também. Nossa, que didática, nossa, eu tô entendendo tudo. Nossa, eu achei que não ia entender, tô entendendo. Aí eu... Só que bom, eu fico feliz. Um pequeno adendo. O pessoal da IBN me conheceu através do TikTok. Por quê? Olha Porque só. Eu sou influencer lá. Olha só! Olha só! E onde está, Qual né? Qual a prova viva do que você está falando? Basicamente, provavelmente você tem bastante coisa que agrega na vida das pessoas, senão não seria. Seja diversão, seja plantar ideia, seja ser referência, seja o que for. Eu muito obrigada, Bia. Bem-vinda também. E algumas outras coisas que da linda. Minha vida. Então, sim. Que demais. Nossa, maravilhosa. Aula sensacional. Obrigada. Eu acompanhando o pessoal interagindo aqui com você no chat. Incrível. Muitíssimo obrigada. Obrigada.
Valeu muito a pena. Eu agradeço, gente. É, bom, quem quiser também me adicionar no Instagram, perla_amable, eu costumo gerar conteúdos lá. E também, quem se interessar, também tem um curso só comigo no IBN, que é de neurobranding, que é bastante coisa relacionada a tudo isso que eu falei, mas focado também em negócios. Um beijo grande, gente! Beijo! E aí, Neurolovers, quem está por aí ainda? Olha, gente, hoje o dia foi mais uma coisa doida, hein? Vou falar uma coisa para vocês. Vai ter, sim, sorteio hoje. Quem está querendo ganhar? Gente, o curso que ela acabou de falar, o pessoal tá aqui no chat me falando uma coisa. Ah, não, só, não sei se eu vou falar, não. Ah, mentira, eu vou sim, que eu não aguento. Ele está com um bônus para os 50 primeiros. Então, entrei na aba aqui do lado e já fecha esse curso. Para os 50 primeiros. Nossa equipe. Muito obrigada por isso, viu? Pessoal, anima aqui. Muito obrigada. Olha lá, pessoal todo empolgado. Olha lá, quem que tá querendo ganhar? É, gente. E o nosso sorteio? Como está? Saber, né? Eu sei, mas eu vou falar quantas vezes for necessário, porque é muito bom a gente ter bônus, né? Ainda mais de R$1.000. Curso de neuromarketing, galera. Ai, ai, ai. Neuroeducação é o tema do sorteio de hoje. Eu tô vendo muita gente mandando mensagem aqui. Eu, bora! Carinhas! A Roberta tá louca pra ganhar esse prêmio. Esse laboratório também. Material bônus, meu povo. Liberado no painel de controle. É sempre muito bom, não é? Então vamos de sorteio. Vamos lá que eu tô animada. Vai, eu vou tentar te ajudar, vai. Não, mentira, eu vou não. Todo mundo. Vamos lá, gente. Pensamento positivo. 3, 2, 1... Marina, Fátima, você está online? Me fala que você está online. Cadê? Cadê você? Cadê você? Cadê você? Você está por aí? Manda, sou eu. Tô vendo se o pessoal... Tem 2 minutinhos para responder. Deixa eu ver. Ah, você está aqui! Nossa! Neuroeducação, meu Deus, corre lá no Instagram, manda aquele alô pro pessoal de lá, dá um alô pro pessoal lá no Instagram, não esquece. Ah, não, você já, não, você assim, ó, conectada, cérebros conectados, arrasou, o pessoal acabou de mandar mensagem aqui que você já respondeu. Muito bem. Ai,
ter sorteio no final do dia, dá aquele calorzinho no peito, não dá? Ai, que show! É, gente, não vou me prolongar muito mais, mas estou muito feliz de estar aqui com vocês, tá bom? Espero vocês amanhã, combinado? Não esqueçam das anotações, gente, as anotações, certificado, partiu colocar no LinkedIn certificado da NeuroWeek. Tenho certeza que é só top. Ah, muito boa noite. É isso, galera. Sou Beatriz Ferreira e espero vocês amanhã.